Oi, eu sou Andrea Caos e estou aqui para falar para vocês um pouco do que vai acontecer em Tiradentes esse ano. A Mostra de Cinema de Tiradentes chega à 16ª edição como uma das mais importantes plataformas de cinema independente brasileiro. E por quê? Porque nela nós vamos encontrar alguns realizadores novos, ou nem tão novos assim, mas que têm em comum a ideia de apresentar trabalhos que primam pela autoria, pela ousadia e pela linguagem cinematográfica própria. O artista é aquele que, vivendo mesmo no profano, ele é sagrado. É uma pessoa que carrega dentro de si o O infinito. tempo passa e os homens só se comprometem de fato com uma mulher independente e com um projeto. Você pode vir à minha casa sempre, mas te peço um imenso favor. Não traga jamais um homem aqui. O senhor tem alguma dúvida com relação às regras que estão para ser participadas do nosso campeonato? Nenhum. Nessa edição, nós temos uma homenagem à atriz Simone Spoladori e também o debate Fora de Centro, que comemora a descentralização da produção audiovisual brasileira e apresenta para o público uma série de filmes provenientes de vários estados do país. Como disse a coordenadora do evento, Raquel Alac, é a diversidade na pulsação da contemporaneidade.